Bem-vindos a mais um programa Vitrine, aqui pertinho de você, fazendo companhia no seu horário de almoço, no seu horário de lanche, trazendo novidades, notícias, dicas. Nossa, gente, é tanta coisa que hoje eu quero aproveitar para contar para vocês que faz 2 meses. Isso aí, nosso programa aniversariando, viu, gente? 2 meses de vitrine aqui para você, todos os dias, fazendo companhia de meio-dia, 1 da tarde, fazendo dica, trazendo uma opção de coisa legal para fazer parte aí do seu dia a dia. Então vai aí o nosso agradecimento a todo mundo que está desde o comecinho do programa, a todo o pessoal que já passou por aqui, dando sua opinião, dando sua entrevista com a gente, batendo esse papo gostoso que tem na hora da entrevista, agradecendo as pessoas que estão participando das enquetes, o pessoal que está comentando lá no YouTube. Olha, como é bom a gente abrir o YouTube e ver lá seu comentário, ver sua opinião, seu elogio, né? Às vezes tem gente que pede informação, pede dicas. Então vai aí nosso agradecimento para todo mundo que está participando com a gente. E você que está aí assistindo hoje pela primeira vez, se quiser ver algum programa, só correr lá no YouTube da Teresópolis TV, que tem para você todos os programas desde o nosso comecinho. A gente está aqui em home office, né, por conta da pandemia, mas quem sabe em breve a gente vai para os estúdios de volta, quem sabe, né? Vamos pedir para tudo isso aí passar logo. E hoje, né, vamos seguindo o nosso dia, vamos para a previsão do tempo. Como é que está o tempo hoje? Roda a vinheta! E bora lá! Hoje, terça-feira, dia 18 de maio, a mínima é de 13 graus e a máxima de 26 graus. Sol com algumas nuvens e não chove. Não tem previsão de chuva para hoje, terça-feira. E amanhã? O que, que tem amanhã? Roda aí. Amanhã, dia 19 de maio, quarta-feira, Teresópolis, em Teresópolis, hein? A mínima é de 10 graus e a máxima de 23 graus. Sol o dia todo sem nuvens no céu. Noite de tempo aberto, ainda sem nuvens. Isso aí. E só para constar, a gente pesquisa aqui a nossa previsão do tempo todos os dias lá no site Climatempo. Então, qualquer dúvida, corre lá também e você encontra aí a temperatura do nosso dia a dia. E hoje é dia de quê? A gente comemora hoje, né? Eu sei que tá difícil a pandemia, a gente perde muita gente que a gente ama muito, mas ainda assim eu bato na tecla que a gente tem sempre que pensar em algo para comemorar, ou também, né, em temas que estão aí atuais pra gente refletir. Então vamos lá. Hoje, dia 18 de maio. Nossa Senhora, gente. Dia 18 de maio é o Dia Internacional dos Museus. Isso mesmo. O Dia Internacional dos Museus é comemorado anualmente em 18 de maio. E o objetivo dessa data é incentivar a população ao hábito de visitar e apreciar os museus, seja de arte moderna, clássica, contemporânea. Os museus são espaços culturais onde são apresentadas exposições de obras artísticas sobre os mais variados temas e estilos. E olha, eu aproveito hoje para mandar um grande abraço para a dona Regina, para o seu José, lá no Lito. Lembra do Lipe, lá do Museu do Lipe, Sobrado, José Francisco Lipe? Isso mesmo. Então, o nosso abraço, porque, afinal de contas, aqui em Teresópolis é uma referência em memorial, tem coisas lindas lá para vocês conhecerem. Não sei se está aberto agora por conta da pandemia, mas vale a pena você pesquisar aí nas redes sociais sobre o Sobrado Histórico José Francisco Lipe, tá bom? Um beijo para vocês. Hoje é dia também
do coquetel. E aí, para quem gosta, né, de tomar um coquetel, a gente tem aí a celebração. E nessa data, o principal objetivo é promover a história e o consumo dos coquetéis, além de homenagear os profissionais responsáveis pela produção dessas deliciosas bebidas. A ideia dessa data, né, surgiu a partir da Associação de Empresas de Bebidas Espirituosas, olha só, e da Associação de Barmen de Portugal. Essa celebração começou a ser comemorada a partir de 2016, viu só, gente? Então, sempre tem uma data para comemorar. Bom, hoje também é dia dos vidraceiros. Isso aí, o dia dos vidraceiros. E a gente sabe, né, que aqui, ó, de acordo com os historiadores, eles não têm uma época determinante, né, para quando foi descoberto o vidro. Mas a gente tem aqui esses profissionais incríveis que trabalham com esse material. E a gente tem aqui também uma informação, olha. A gente sabe que os objetos de vidro foram encontrados nas necrópolis egípcias. Contudo, a conclusão que o vidro já era conhecido ainda há 3 mil anos antes de Cristo. Então, vai aí o nosso abraço para todo mundo que trabalha nessa área aí dos vidraceiros. Bem, e por final, né, mas super importante, é o Dia Nacional de Combate ao Abuso e à Exploração Sexual Infantil. Então, gente, hoje é a data escolhida para o Dia Nacional de Combate ao Abuso e Exploração Sexual de Crianças e Adolescentes. Essa data foi criada em memória de um caso chamado Caso Araceli, né? Um crime que aconteceu em 1973 com uma menina de apenas 8 anos e que até hoje não teve solução. Então vai aí o nosso recadinho de hoje, né, para que todo mundo em casa possa refletir sobre esse assunto, que é muito importante. Refletir sobre como é que se tem estudo na internet, como está aí pelas notícias, e sempre, gente, conversar com as nossas crianças, com os nossos filhos sobre esse assunto, que é muito, muito sério. Tá bom? Bom, continuando a nossa vida, a gente tem hoje a notícia do dia. Tem tempinho que eu não trago uma notícia para vocês, né? Uma notícia do dia. Então, roda aí a notícia do dia e depois os nossos comerciais. O hospital valoriza a cultura indígena e adota a horta medicinal. Referência no atendimento a indígenas, o Hospital de Rondônia usa ervas e hortaliças em tratamentos. O Hospital Bom Pastor fica no meio da floresta amazônica, no município de Guajará-Mirim, e é referência em saúde indígena. Para acolher melhor os pacientes e ampliar suas estratégias, a administração do hospital decidiu adotar práticas comuns aos povos indígenas, como o uso de ervas medicinais e hortaliças para prevenir e tratar doenças ou os seus sintomas. A colheita também é aproveitada na cozinha do hospital. Além das ervas medicinais, são cultivadas hortaliças como couve, cebolinha, rúcula e alho e aproveitadas nas refeições de pacientes e funcionários. A alimentação orgânica também é uma forma de cuidar da saúde. O Hospital Bom Pastor está longe dos grandes centros e 90% do acesso à região acontece por meio fluvial. A produção de alimentos e de ervas medicinais, que ajudam no tratamento de doenças e na alimentação, reduz os custos e fortalece a ligação da unidade hospitalar com a comunidade. A ProSaúde, mantenedora do hospital, atende mais de 30 aldeias na região de Guajará-Mirim, em Rondônia.
A Rede para a Saúde divulgou ainda 5 ervas medicinais que são utilizadas há centenas de anos pelos indígenas e que podem ser cultivadas em casa, trazendo benefícios para o corpo e mente. Elas estão na horta medicinal do Bom Pastor. E aqui vão os exemplos. Boldo, que contém uma substância ativa chamada boldina, que age como um remédio caseiro que melhora o funcionamento do fígado devido às suas propriedades digestivas e hepáticas. Auxilia no tratamento de problemas na vesícula biliar e diminuição de gases, entre outros benefícios. A erva doce trata diversas condições, como dor de barriga, gastrites, inchaços abdominais e cólicas menstruais. Hortelã atua na digestão e alivia a síndrome do intestino irritável, além de ser eficaz em problemas respiratórios. Capim-santo. Também eficaz em problemas gastrointestinais, possui propriedades calmantes, antibacterianas, diuréticas, desinfetantes e antidepressivas. Por conter óleo essencial de citronela, funciona como repelente natural para insetos. E a arruda, essencial para o fortalecimento dos vasos sanguíneos, sendo ótima no tratamento de varizes. Além disso, é um poderoso inseticida e vermífugo, combatendo piolhos, pulgas, sarna e vermes. Ajuda ainda a tratar dores reumáticas. A unidade é totalmente adaptada à cultura indígena, com redes nas enfermarias, ambientes com oca, entre outras características que visam ressaltar o respeito e a humanização a esse paciente, segundo Juscelia Carvalho, assistente social. Buscamos continuamente formas de incorporar o entendimento e o respeito à cultura indígena na assistência humanizada, fortalecendo o vínculo com nossos pacientes e a comunidade, ressalta Geraldo Fonseca, diretor hospitalar do Bom Pastor. E voltamos rapidinho. Espero que vocês tenham prestado bastante atenção aí na notícia de hoje, porque eu trouxe hoje duas dicas referentes a essa matéria. Como a gente falou aí um pouquinho sobre ervas medicinais, ervas que trazem aí, né, conforto, remédios, né, que são indicadas lá pelos índios na Amazônia, eu trouxe aqui duas dicas sobre ervas que a gente encontra por aqui também, pela nossa terrinha. E a primeira dica, né, a primeira dica do dia vai falar sobre a hortelã. Então, roda aí. No vídeo de hoje, você vai descobrir o que a hortelã pode fazer por você. Eu sou Alessandra Fernandes e sejam todos bem-vindos ao Mundo Agro. E se você não quiser perder nenhuma novidade aqui do canal, clique em inscrever-se, ative o sininho e deixe o seu joinha nesse vídeo. A hortelã é uma planta herbácea, perene, muito ramificada e rasteira, também conhecida como menta, e foi introduzida no Brasil pelos imigrantes japoneses no início do século XX. Existem cerca de 25 a 30 espécies diferentes de hortelã. Algumas são nativas do Oriente Médio, outras da região central da Europa e da Ásia. No Brasil, as espécies mais conhecidas são a hortelã-limão, a hortelã-de-horta e a hortelã-pimenta, que é a mais refrescante. Atualmente, o norte da África está entre as principais regiões de cultivo da hortelã no mundo. Já no Brasil, os principais estados produtores são São Paulo e Paraná. A hortelã possui um óleo essencial de grande interesse econômico. A composição do óleo varia ao longo do ano e das fases de desenvolvimento da planta. E também é influenciada por fatores como temperatura, tipo de solo, altitude, adubação e época de colheita. Mas o seu principal componente é o mentol, que é o responsável pelo aroma refrescante e é encontrado em maior quantidade nas folhas mais velhas.
O mentol é utilizado pelas indústrias na fabricação de balas, licores, doces e chás, na indústria de tabaco e na produção de produtos farmacêuticos como pastilhas, chás, infusões e produtos de higiene bucal e outros. Para quem deseja cultivar a hortelã, ela gosta de bastante sol. Por isso, se você cultiva dentro de casa ou apartamento, o ideal é que seja próximo às janelas ou varandas bem iluminadas. Ela precisa de rega frequentemente, principalmente nos dias muito quentes. O solo, que deve ser rico em matéria orgânica, precisa estar sempre úmido, mas sem encharcar. Sobre a adubação, a hortelã não é uma planta muito exigente, mas a cada 2 meses você pode adubá-la usando humus de minhoca ou esterco bovino, por exemplo. A colheita pode ser feita 40 dias após o plantio, quando a hortelã já está bem desenvolvida e florescendo. É nesse momento que o sabor e o aroma são mais intensos e a concentração do óleo essencial atingiu seu máximo. Para não danificar a planta, use uma tesoura afiada e corte a 5 cm acima do solo. A hortelã é vendida fresca, seca ou em pó. Para conservar a hortelã fresca, basta guardá-la num saquinho plástico dentro da geladeira. Desse jeito, ela vai durar alguns dias. Já a hortelã seca ou em pó deve ser guardada em local seco e ao abrigo da luz. Ah, e se você tiver hortelã fresca, mas as folhas começaram a murchar, é só mergulhar elas numa água bem gelada por alguns minutos e elas voltam a ficar vigorosas. A hortelã é uma importante aliada da beleza, da saúde e da culinária. O seu óleo essencial é usado no tratamento de manchas da pele, acne, auxilia na limpeza facial e no crescimento capilar. A hortelã também é bastante utilizada na forma de chás, que tem ação digestiva, auxilia no tratamento de gripes e resfriados, indigestão e na falta de apetite. É fonte de proteína e fibra. É rica em vitaminas B, C e D. E diversos minerais como sódio, ferro, magnésio e potássio. Além de possuir todos esses benefícios, a hortelã também está presente no preparo de drinks, licores e sucos como o famoso abacaxi com hortelã. Na culinária árabe, a hortelã é fundamental nas receitas de kibes, tabules e kebabs. Em vários outros países, também é muito usada no preparo de molhos, geleias, temperos para carnes, legumes e saladas. E ainda é um ótimo ingrediente para doces como chocolates, tortas e sorvetes. E você, sabia que a hortelã está presente em tanta coisa? Me conta aqui embaixo nos comentários se você também não abre mão do chazinho de hortelã. E se você ainda não deixou o seu joinha nesse vídeo, clica nele aqui embaixo. Isso ajuda o Mundo Agro a chegar a mais pessoas. Toda semana tem novidade aqui no canal. Te vejo no próximo Mundo Agro. E aí, pessoal, gostaram? Me deu até fome de ver aquele vídeo, né? Bem, hoje a gente também traz, né? Eu falei um pouquinho aí do hortelã e agora a gente vai falar um pouquinho sobre boldo. Você sabia que tem vários tipos de boldo? Que às vezes a gente pensa que o chá de boldo ou o boldo que a gente usa aqui é o tal do boldo do Chile, e na verdade não é. Pois é, roda aí essa matéria que tá bem legal, explicando para você todos os tipos do boldo. Tá rolando a maior confusão aí na internet, e depois que o amigo Carlos Soares mandou uma mensagem solicitando que eu falasse sobre o boldo, os tipos de boldo, eu fui fazer uma pesquisa na internet e descobri que tem muita besteira que o pessoal tá falando por aí. Então já deixa o seu like, que esse vídeo foi bem complicado para fazer, fui atrás das informações corretas e agora você vai ficar sabendo da verdade sobre os tipos de boldo. Meu nome é Fernando Pereira, este é o Somos Verdes e hoje você vai aprender definitivamente a distinguir os tipos de boldo que a gente tem aqui no Brasil. No Brasil, existem 3 espécies de boldo que são mais conhecidas e ainda há uma espécie que é muito utilizada, porém não é cultivada no nosso país. Então vamos conhecer um pouco sobre cada uma delas. Nativa do Chile, essa espécie é considerada o boldo verdadeiro. É uma árvore que pode chegar até 15 metros de altura e que depende especificamente do clima chileno para sobreviver. Ou seja, essa planta ainda não é cultivada no Brasil. Por isso, só é encontrada em lojas fitoterápicas em forma de folhas secas ou em chá de saquinhos que são vendidos em supermercados.
As propriedades fitoterápicas das folhas dessa planta já eram antigas conhecidas dos indígenas que habitavam os Andes chilenos. Porém, só se tornaram conhecidas mundialmente depois da colonização europeia. Essa espécie é um arbusto bem grande, que pode variar de 2 a 4 metros de altura. Acredita-se que ela teve sua origem e foi trazida da África nos períodos coloniais, uma vez que o hábito de consumir as folhas dessa planta foi herdado dos escravos. Atualmente ela é encontrada em muitos jardins domésticos das regiões sudeste e leste do Brasil. O boldo brasileiro, ou boldo da terra, é uma planta arbustiva que desenvolve grandes hastes verticais, podendo chegar até 2 metros de altura. Essa planta ganhou o nome popular de boldo brasileiro por ter sido amplamente difundida por todo o território nacional. Mas, segundo o livro Plantas Medicinais no Brasil, a planta é originária da Índia e foi trazida para o Brasil provavelmente no período colonial. Atualmente pode ser encontrada em todas as regiões do país e é muito utilizada para curar os males causados pela ingestão de álcool. Por isso ela ficou muito famosa. E por último, esse tal de boldo chinês ou boldo miúdo, que tem causado a maior confusão na cabeça das pessoas. Muita gente acredita, erroneamente, que esse é o verdadeiro boldo do Chile. E isso porque existe bastante informação errada sobre essa planta. Pesquisando pela internet, é muito fácil encontrar médicos, farmacêuticos e até mesmo lojas especializadas que às vezes vendem essa planta como boldo do Chile. Quando, na verdade, essa é uma planta originária do Mediterrâneo e Oriente. O boldinho é uma planta rasteira que tem efeitos parecidos com o boldo do Chile. Mas é sempre bom lembrar que essas plantas têm propriedades diferentes e principalmente efeitos colaterais diferentes. As folhas do boldinho são carnudas e possuem muitos pelos, enquanto que as folhas do boldo verdadeiro ou boldo do Chile são mais finas e completamente diferentes. Para quem quiser saber mais sobre as diferenças entre o boldo chinês e o boldo do Chile, eu vou deixar o link de uma pesquisa que foi feita aqui embaixo na descrição do vídeo. E aí, gostou do vídeo? Então já deixa aquele like maroto que você sabe que é isso que ajuda o canal a ter relevância. Inscreva-se no canal para assistir os próximos vídeos e até a próxima, pessoal! E aí, pessoal, gostaram de descobrir? Tá vendo só quanto tipo de diferente de boldo? Bom, se você tem boldo aí na sua casa, se tem hortelã, conta pra gente, manda sua receitinha de chá, faz aí um filmezinho pelo seu celular, manda pro nosso WhatsApp, manda pro Facebook, conta aí como é que você usa essas ervas, essas coisas que a gente mostrou aqui hoje, né? Essas plantinhas lindas, como é que você usa aí na sua cozinha, na sua casa, conta pra gente. A gente vai pros comerciais, depois a gente vem com a entrevista do dia. Mais uma vez, eu agradeço muito a todo mundo que acompanha o nosso programa durante esses 2 meses. Então, bora lá pro comercial. Estamos de volta juntinho com você nessa terça-feira, que coisa boa! Aqui fazendo a companhia aí, que é o horário de almoço, que é o horário de lanche. E hoje a nossa entrevista do dia vai abordar um assunto que eu gosto muito. É claro que tem arte e cultura, né, gente? Nós vamos falar sobre arte e educação, sobre um projeto muito legal criado pela Rosângela. Bora lá conversar com a Rosângela. Rosângela Gomes. Ou é Rosângela Alves ou é Gomes? Como é que é seu nome artístico? Tem? É Rô Gomes. Rô Gomes, viu? Isso. Só, gente? Rô,
Conta aí, pessoal. Hoje a gente está com visita aqui de Teresópolis mesmo. Na verdade, você veio do Rio, veio morar aqui em Teresópolis já tem um tempo, não é isso? É, fez um ano que eu vim morar aqui. Tá recente. Matei muitos anos que eu paquero essa cidade. Então, paquerou agora. Casou com a cidade. Agora casei. Conta um pouquinho da Rosângela aí pro pessoal conhecer, quem é a Rô. Bom, eu sou uma professora, educadora das séries iniciais, assim, que é meu ofício de paixão. Sou pedagoga, tenho a formação em psicopedagogia e também sou especialista em pedagogia da cooperação. E me redescobri artesã, né? Porque eu acho que essa cultura do faça você mesmo eu sempre tive, desde pequena, na minha casa, a gente sempre foi muito incentivado nisso. E de uns tempos para cá, eu me aposentei do município do Rio de Janeiro e comecei a me dedicar a outras coisas, né? Fazer cursos, estudar e me descobrir dessa coisa do artesanato. Muito legal. E como é que funciona o artesanato para você? No que você trabalha no artesanato? Eu vi que você mandou umas fotos, tem garrafas, tem mandalas. Como é que foi esse processo para chegar no que você... No que você trabalha hoje? Bom, é uma preocupação que eu tenho com a questão da sustentabilidade, né? A quantidade de materiais que a gente descarta e que pode ser reaproveitado. Então, comecei muito nessa linha de reaproveitar materiais. Comecei fazendo caixas para guardar aquelas sacolas plásticas, como puxa-saco. Depois fui fazendo garrafas decorativas. Aí eu tinha muito CD em casa, como é que eu posso reaproveitar? Pesquisei na internet, aí comecei a fazer mandalas com reaproveitamento de CDs. E dali fui viajando numa outra paixão que eu tenho também, que é a poesia. Aí criei uma marca que é o Beba Poesia. Então são garrafas pintadas à mão, com uma poesia estampada no verso. Né? Então ela tem um desenho, né? uma pintura. E essa garrafa ela pode ser utilizada mesmo. As outras são decorativas só, né? Essa não. Além de decorar, ela pode ser colocada líquido, porque a técnica que é usada permite isso. Então é para a pessoa beber poesia mesmo, porque encher o copo tá bebendo poesia. Que ideia fantástica! E juntou duas coisas que eu gosto muito, que é a artesanato. E a poesia? E as poesias que você coloca na garrafa são de quem? Bom, são de artistas variados, né? Poetas variados. E algumas pessoas, elas encomendam, né? Então pedem um autor específico. Tem uma amiga minha que comprou uma porção de garrafas todas do Fernando Pessoa, que ela é apaixonada. Então ela me mandou alguns trechos, eu também pesquisei outros de poemas dele. E a gente... foi chegando num acordo para construir o que ela queria. Muito legal. E você já está participando de exposições? Bom, agora não, né, que está tendo com a pandemia, fica difícil. Como é que você expõe o seu trabalho? Não, eu tenho uma página no Facebook que até está meio desatualizada, porque esse ofício, primeiro, né, de professora, é um ofício que nos ocupa muito, né? Eu, em 2019... comecei a trabalhar aqui em Teresópolis, mas morando ainda no Rio, na escola rural ali em Três Córregos, a escola Nadir Veiga. Então eu passava a semana aqui e fim de semana para o Rio. E aí as coisas ficaram meio paradas. Aí quando eu assentei aqui em Teresópolis, eu comecei a resgatar esses sonhos, essas coisas maravilhosas que eu também gosto de me dedicar, além das crianças. Muito legal. E onde entra agora a arte e a educação nos seus projetos? Isso. Uma coisa que eu não falei é que no Rio eu fiz parte de uma cooperativa de educadores e eu era diretora de uma escola técnica, de ensino médio técnico, né? O Colégio Grambel. E como cooperativista eu propus desenvolver um projeto com uma outra cooperativa, que era a Cooperativa de Catadores. Aí o projeto não foi adiante, eu fiquei com esse projeto na gaveta, mas é uma coisa assim que me
enche os olhos, né? Porque seria realmente fazer a ressignificação desse trabalho de olhar para o lixo e ver que ali tem arte, olhar para a gente e ver que dentro da gente tem arte, juntar isso e transformar o mundo, né? Então, há pouco tempo, o contrato da prefeitura acabou, aí eu voltei aquele movimento estudar. Eu fui fazer um curso numa das dinâmicas do curso, que é maravilhoso, que é o Girassol. São dois jovens professores trabalhando com a pedagogia da cooperação, oferecendo para professores uma formação. Então, eu fiz para não cair no marasmo, sabe? Eu falei, vamos sacudir a poeira. E numa das atividades, a gente entrou em contato com um sonho. E do nada, assim, brotou esse sonho na minha cabeça, que era o desse trabalho. Eu moro aqui na Granja Guarani, do lado praticamente da onde tem aquelas caçambas, né, para recolhimento do lixo. Do outro lado, mais à frente, tem a associação que faz a reciclagem, né, a coleta seletiva do lixo, as pessoas colocam lá. Mas eu vejo que isso não é levado tão a sério como poderia, né? Inclusive, tá faltando mais participação da comunidade. Da comunidade. Tem muita gente que joga lixo que poderia ser aproveitado nas caçambas, não colaboram lá com a associação. Então, eu acho assim, que precisa dar uma amarra. E essa amarra tem que ser de dentro para fora. Não adianta, não é uma coisa que vem de fora para dentro. Verdade. Às vezes a coisa quando é imposta de fora, as pessoas não aceitam bem, né? Não compreende, porque tá todo mundo muito no automático. Assim, a minha geração foi uma geração muito educada no uso, né? No usar e descartar. Aí, infelizmente, eu costumo até pedir desculpa aos jovens com os quais eu lido. A minha geração não deixou um planeta legal para eles, né? Aí fica dizendo assim, o futuro, né? Eles são o futuro do país. Poxa, mas a gente podia ter colaborado mais, deixado um país melhorzinho para eles trabalharem esse futuro. Então, agora, para transformar essa consciência, é que é um grande desafio, né? Isso. É um desafio, mas é possível, e assim, com muita amorosidade, sabe? Na pedagogia da cooperação, a gente aprende que ninguém é nada sozinho. Então, o projeto vai ser todo construído de forma colaborativa. Existe essa problemática que a gente vai levantar, mas é o olhar que a comunidade tem sobre o lixo, sobre essa questão, aonde que incomoda, qual é a inquietação. É em cima disso que a gente vai trabalhar e ir junto com eles tecendo esse percurso. E aí, como é que você já entrou em contato com a associação? Vai ser via associação? Como é que vai funcionar esse processo? Eu estou pretendendo, assim, colocar lá num cartaz, porque eu raramente vejo alguém lá na associação, né? A gente está meio clausurado mesmo, os horários que eu vou botar meu lixo também, eu nunca encontrei com ninguém lá. Mas eu tenho essa intenção, assim, de procurar associação, colocar um cartaz. Inicialmente, eu quero trabalhar esse projeto com mulheres, né? Porque para trazer esse olhar feminino para essa questão, né? E o trabalho feminino, porque o planeta precisa disso, né? Eu acho que, assim, essa magia do feminino está muito sufocada por um sistema que a gente foi incorporando. A mulher foi ganhando espaço, mas ela, em contrapartida, foi abdicando de muita coisa que é desse círculo mágico feminino. Então, é a gente se conectar com ele, que isso também existe no homem, não é só na mulher. Mas, no momento, eu quero me dedicar às mulheres, né, para resgatar essa força do feminino, esse olhar mais amoroso, né, mais solidário, menos competitivo, né, porque a sociedade, ela nasceu na competição, né? Isso foi uma coisa que veio muito depois. As
primeiras aldeias e tudo, eram todas baseadas na colaboração, no trabalho cooperativo e nessa questão do cuidar, né? Como é que a gente exige cuidar do planeta se a gente não consegue cuidar da gente mesmo, se a gente mal olha para dentro da gente mesmo, né? Então, é trabalhar esse olhar que eu acho que vai despertar e o poder dessa mulher. Eu não gosto desse termo empoderar, vamos empoderar as mulheres. Não, as mulheres já são poderosas. O que a gente quer fazer é apenas despertar, fazer com que ela perceba o poder que ela tem, né? E que é esse poder sagrado, feminino, cuidador, amoroso. Se a gente não dá o mundo disso daí, tudo vai ser resolvido. É verdade. Olha só, pessoal, hoje o papo está muito legal. E eu adoro essas ideias de projeto, de coisas que botem para frente. A gente vai para o comercial assim, rapidinho. E a gente volta já, já, para bater mais esse papo aqui com a Rosângela. Com a Rô. Então, comercial, rapidinho. E voltamos rapidinho aqui no Vitrine, trazendo para vocês uma entrevista super especial com a nossa querida Rosângela, que está trazendo aí um projeto incrível. Rosângela, o projeto já tem nome? Você já batizou? É, o projeto ele vai se chamar Curarte, tá? Porque ele tem dentro dele a palavra curar, de curadoria, que é exatamente isso. Eu quero que as pessoas tenham um olhar de curador para tudo que é descartável, né? E olhar aquilo como o olhar do curador, de quem procura a arte nos lugares mais estranhos imagináveis. Tem a palavra curarte, né? Que é exatamente assim, é um processo de cura também. Cura individual e cura no coletivo dessa coisa que está tão arraigada na gente, que é o do uso, né? E o uso indiscriminado das coisas e das pessoas também, né? Então a gente quer mexer com as pessoas por dentro. E a arte, né? Que é a questão da arte e educação, né? Não existe outro caminho na minha concepção que seja mais atrativo do que juntar essas duas coisas, né? Porque não é só, não é um processo de ensinagem, né? Como diz o José Pacheco, é um processo de aprendizagem. Então, assim, a aprendizagem ela não tem limite. O projeto, como eu falei, ele vai ser construído junto com os participantes e aí a questão da aprendizagem não tem limite. A gente não vai ensinar a ninguém processos de artesanais simplesmente. A gente vai despertar nas pessoas o que de arte elas podem criar e aí junto pesquisar a maneira de viabilizar aquele produto que ela inventou. Porque eu também não tenho formação nenhuma específica em arte. Eu faço a pesquisa mesmo e vou experimentando materiais e vendo no que dá. Eu acho que esse processo é que é revigorante, assim, que é o que dá paixão e que vai dar resultado. Muito legal, gente. E quem pode participar, né? Você disse que a princípio vão ser as mulheres, mas como é que você está pensando isso? Você vai ter um limite de inscrição? As mulheres que vão participar vão ser só aí as moradoras da Granja Guarani? No início, o que acontece? Como eu falei, eu moro aqui perto das caçambas do lixo. E a gente tinha aqui no local onde eu moro a casa que seria do caseiro, que estava desocupada e que estava se transformando num depósito de materiais dos vizinhos. Então, eu entrei num acordo com o síndico daqui. A gente chegou num precinho camarada e passei a usar, limpei o espaço, passei a usar como um ateliê para mim. Mas aí o que acontece? A minha ideia é, por enquanto, transformar esse ateliê num espaço de arte e educação,
para poder receber pessoas, para as pessoas poderem também expor os seus trabalhos e a comunidade, as pessoas visitarem. Por enquanto, assim, eu estou pensando em me concentrar a divulgação para participantes daqui da granja, né? Mas não, nada é definido, né? Assim, a gente vai jogar a semente e depois vai vendo no que dá. Muito legal. E a ideia é você, com essas mulheres, né, que se interessarem, formar turmas que possam fazer uma produção e dessa produção até conseguir, de repente, uma renda? Como é que você projeta? Isso. Porque a arte tem isso, né? Ela pode ser feita pelo seu bel prazer. Eu comecei assim, comecei fazendo para mim, para das coisas da casa. Aí vinha um amigo e falava: ah, que lindo, isso aqui, foi eu que fiz. Pô, faz para mim. Aí eu fazia e dava de presente. Tem esse lado que é muito legal, mas tem o lado também de que pode ser uma fonte de renda, né? E pode ser uma boa fonte de renda, né? Desde que haja a dedicação e que a pessoa tenha onde expor o seu trabalho e aonde vender, né, o seu produto. Então, a ideia do projeto é que ele seja também sustentável. A gente está falando de sustentabilidade, então ele tem que ser sustentável. Começando, quando você está organizando, você falou para mim que estava até organizando um meio de adquirir os materiais sociais, não é? Conta aí, pessoal, como é que vai ser. Então, estou fazendo uma rifa dessa mandala aqui, que foi o que fiz. Olha que linda! Olha, gente! Que linda! Ela é toda feita com miçanga. Isso aqui é uma amiga que fazia, que me deu muita coisa. Outros são cordões que vão arrebentando, que a gente vai guardando as miçanguinhas separadinhas por cor. Então, essa mandala aqui, eu até dei o nome a ela de Florescer. Florescer. Pra gente florir. Ser um ser florido. Então, essa aí eu estou fazendo a rifa dessa mandala. E o dinheiro arrecadado eu vou fazer porque o espaço lá, assim, eu ajeitei para eu conseguir entrar, né? Agora, assim, o banheiro tá muito ruim para ser usado por várias pessoas. Eu preciso dar uma recaustada lá. O tanque não está funcionando. Aí a gente precisa botar as garrafas de molho. Vaza tudo. Então, assim, existe uma pequena obra que precisa ser feita, alguns materiais que muita coisa a gente reaproveita mesmo, por exemplo, tinta, pincel, EPI, porque para a gente mexer no lixo precisa ter luva, né, máscara, um básico assim, para que as primeiras inscritas, não vai ter custo nenhum para a mulher. Ela vai fazer e ao longo do curso ela vai produzindo peças. E a ideia é que cada uma dessas mulheres, ao vender seu produto, reverta em dinheiro pro ateliê. Ou em material. Pode pegar, comprar material e doar para a gente poder receber um novo grupo de mulheres. Entendeu? Então ele vai se sustentando. Mas nesse momento, a gente precisa de um capital para poder botar o barco para funcionar, entendeu? Aí eu estou fazendo a rifa da mandala. E para comprar, se alguém estiver assistindo, quiser colaborar, às vezes até com materiais, com outras coisas, como é que faz para entrar em contato contigo? Bom, para entrar em contato comigo, o meu telefone, o celular, né? Pelo WhatsApp. 966320054. Tem o meu e-mail também, que é rosalmister@gmail.com. Aí eu vou soletrar esse Rosalmister aí, porque é muito metida besta, né? É o Rosa LMESSTER@gmail.com. E tem redes sociais também? Tem a página no Facebook, que é o @ a sustentar tudo junto. A Sustentável Beleza da Arte.
que é a minha página no Facebook, onde eu posto as coisas que eu faço, e é onde depois eu vou divulgar o projeto também, porque ele vai vingar e vai ser lindo. Com certeza, pode contar aqui com o nosso programa para você divulgar, para a gente chamar o pessoal. Venha fazer parte também do GT de artesanato, que eu estou... Muito obrigada pelo convite. Fórum, e com certeza vai abrir os braços aí para receber você, o seu projeto. E tem muita gente boa no GT de artesanato que pode até contribuir e ajudar também. Então vamos estreitar esses laços. E afinal de contas, gente, os meios de comunicação servem à população. Então não adianta, às vezes, só noticiar, mostrar isso ou aquilo. A gente também tem que participar. E é por isso que a gente... A gente fala muito dessa coisa da rede, né? Mas aí a gente pensa assim na rede como uma coisa que a gente é o peixe que vai cair na rede. Não, a gente é a trama que tece essa rede, né? Então, assim, é a minha ideia com a tua ideia, com a ideia do outro, que vai se juntando, e é daí que vem as melhores soluções, né? Se a gente ficar esperando uma rede cair e pescar a gente, não vai acontecer nada. A gente é que tece a rede. Isso aí, viu, gente? Eu agradeço enormemente, Cláudia, a oportunidade, a sua sensibilidade em ver, né? Eu senti assim que o seu coração ficou tocado com o projeto. Claro, eu acho... Quem me conhece um pouquinho já sabe o quanto que eu amo demais todas essas iniciativas. E eu acho que a gente aqui, né, na Terra, no planeta como um todo, veio aqui para fazer algo de bom, né? E quem sabe aí, através dos projetos, você em casa, às vezes, só de você comprar uma rifa, de você doar um material, você está fazendo a diferença na vida de muitas pessoas. Então, venha fazer a diferença conosco, aqui comigo, com a Rô e com todo mundo que traz aí para você. Vamos embora, gente. Vamos florescer. Ih, tá até de cabeça para baixo. O programa Vitrine vai terminando por aqui. Com gostinho de quero mais. E amanhã a gente volta com mais coisa boa para vocês de casa. Muito obrigada, Rô. Muito obrigada por vocês. Grande beijo para vocês. E até a próxima. Até.